Podia ter pegado a vida ali, ó. Tirei ali pra você. É, mas a questão é que ninguém matou o cara. Vocês poderiam. Tinha três caras lá. Poderia ter matado. Que nem viu o cara, né, mano? É, então tem essa questão. Tô voltando. Eu sou o Squad Point. Pega a vida. Não sabe quem é. Sabe rir aí. Alert! The control point is being contested. Morto. Como é que tem sniper lá? Oi, amigo, entra no fundo, por favor. Cortei. De você, médico. Temos Uber. Alert! The control point is being captured. Só tinha ido, médico. Ah, deu bom, foda-se. A gente tá caindo aqui. Mano, os caras tão errando rollout, porra. Caralho, mano, tá dando. O pocket tu tá, não tá chegando lá, porra. Tem mentaste, não, amigo. Vai. Dale, Ricky. Tirala, boludo. Então, tô deixando, porra, mas os caras tá morrendo fácil. Ah, eso es un pelotudo, claro. Otro, ¿no? Mentira. Te
tá bem aí, o 12. Tamo com o Uber. Peraí. Tô chegando. Vai. Aí, não dá pra tentar, cara. Tropei, foi mal. Ponto. Então. Cadê o resto do time, velho? Mano? Então. É que o... você dropou todo mundo ali. Dropei o Soldier, porra. Entrei com você. E outro, só tinha o Soldier indo comigo. Aí vi você. Mano, os caras tá... Cadê você, médico? Tô aqui em cima já, pô, relaxa. Vem algum scout me buscar pelo menos. Control point is being captured. We have lost the control point. Medic. Medic. Follow me, Doc. Peraí que nós não temos ainda. Deu uma pipe. Meu Deus. Tamo com o Uber. Dropa ninguém. Pegaram já. E aí? Meu Deus. Meu Deus. Alert. Our control point is being. Cara, bora pro mid, mano. Zuba tá chamando um ult do Sony. Depois nós vamos. Vem na mid imediatamente. Deus. Falei pra ele. Cara, a gente tem vantagem, velho. Vamos mid imediatamente. Ei, ligado. Fui direto atrás. Meu Deus, eu nem vi esse scout, mano. Volta. Médico.
O médio imediatamente, caralho. Nossa, situação ruim, mano. Vamos voltar aqui pro Vidar. Vem aqui, ó. Vem aqui, pega a vida aqui. Calma, calma. Tá morrendo de novo. Tamo na vantagem, Juba. Tem vantagem, velho. O que vocês estão fazendo de tigrão aí, mano? Deve ficar pipe, hein? Venha, venha. O que você disse, ó? Uma aqui por cima, sua direita. Ó, oh, sua direita aqui no rio. Vem, vem. Atrás, atrás, atrás. Sabe aqui. We have lost the control point. Alert. The control point is being captured. We have lost the control point. Ele não acha de momento. Calma. Precisa ligar já, mano. Tentou pra frente. Boa. Cara, espero porra. Pela direita de novo ainda? É. Sou de massa paz aí, cuidado, médico. Não, já morreu. Eu falei, mano, eu sou de nossa base, cuidado. Não sou da nossa base, mas ninguém voltou pra fazer nada. Ah, mas esse podia ter esperado, spawn. Olha esperando. Volta, volta, 12. Vou entrar já. Recuado, recuado.
Alert! The control point is being contested. We have secured the control point. Voltei, voltei. E aí galera, pelo amor de Deus, mano. Tô aqui na frente de vocês, velho. You failed!